tarde, quinta-feira, 24 de novembro. Agora são 4 horas, 1 minutinho. Está começando o Conexão RS com muita informação para você. Vamos conferir agora os destaques desta tarde. Olha que legal, uma escola de Gravataí transformou seus alunos em craques de álbum de figurinhas. Nós vamos conhecer essa história já já, hein? Vamos falar também sobre uma verdadeira paixão aqui no Rio Grande do Sul. Sabe do que eu tô falando? A erva mate, gente. Quem gosta de um chimarrão? Vamos ver logo mais. No programa de hoje também vamos falar sobre relacionamentos duradouros. Será que tem algum segredo? Segundo o IBGE, o tempo médio de duração de um casamento no Brasil diminuiu 18,7% em uma década. Em 2010, as relações conjugais costumavam durar 16 anos. Agora, em 2020, a média caiu para 13 anos. Quais os desafios de um relacionamento longo? Vamos ver tudo isso logo mais. O Conexão RS está no ar. Fique com a gente. Tá aí, Conexão RS. Eu aproveito para fazer um convite para você participar com a gente aqui na nossa programação. Tem alguma dúvida, sugestão? Quer falar com os nossos convidados? Manda sua mensagem para o nosso WhatsApp 51995882374. O número está aparecendo aí na sua tela. 51995882374. Afinal de contas, você também faz parte aqui do nosso programa. E vamos com notícias. Porto Alegre conta com telões para acompanhar os Jogos do Brasil. Todas as estruturas estão em pontos descentralizados da capital. Vamos conferir. O Brasil estreia hoje no Campeonato Mundial dos Emirados Árabes. E a população de Porto Alegre vai poder assistir a partida e torcer pelas cores verdes e amarelas enquanto passeia pela capital. Foram instalados 4 telões em áreas descentralizadas da cidade. A transmissão vai começar 30 minutos antes da partida da seleção brasileira contra a Sérvia, marcada para as 4 horas da tarde. Os telões estão colocados na Praça Montevidéu, no centro, na Praça México, no Jardim Dona Leopoldina, na Praça Darcy Azambuja, no Partenon, e na Esplanada da Restinga. A Prefeitura obteve autorização de transmissão junto à FIFA e a iniciativa vale apenas para os Jogos do Brasil. A exibição das 3 partidas da primeira fase está garantida e, caso a seleção avance na disputa, os jogos vão poder ser acompanhados nos mesmos locais. A iniciativa vai contar com reforço no patrulhamento nos 4 pontos de transmissão. Ô, festa boa, hein? E com o início do Mundial dos Emirados Árabes, o álbum de figurinhas dos atletas se tornou uma verdadeira febre entre a gurizada. Mas devido ao alto custo para comprar as figurinhas, o encarte com o rosto dos jogadores se tornou muito caro para a realidade da maioria das famílias. Para superar essa situação e motivar os estudantes, duas professoras de uma escola de Gravataí criaram o próprio álbum da turma. Um detalhe, nele os estudantes é que são os craques. Vamos conferir na reportagem da Carol Soares. Colecionar as figurinhas dos jogadores favoritos é a vontade de boa parte da garotada. Mas na Escola Municipal Jardim Florida, em Gravataí, são eles, os pequenos, os craques do próprio álbum. Tudo partiu de uma vontade dos alunos aliada à criatividade de duas professoras. A ideia partiu de 2 alunos que trouxeram o álbum oficial, vieram relatando que compraram o álbum oficial. E os outros ficaram muito curiosos, assim, eles queriam também adquirir o álbum, né? Mas nem todos os pais têm condições. Então, eu e a professora Carla, como nós duas temos o segundo ano, a gente pensou, vamos ver umas ideias, vamos ver o que a gente pode fazer para que todos participem desse momento. Motivadas pelo entusiasmo dos alunos, as professoras fizeram as fotos de cada um deles. Os retratos foram usados para criar o álbum chamado de Craques da Turma 2022. A revista contém a seleção de estudantes, a professora como técnica
e diversos símbolos da competição oficial dos Emirados Árabes. Alguns alunos comentaram que, ah, é o primeiro álbum. Ah, minha mãe não tinha dinheiro para comprar o álbum, agora eu tenho um álbum. O outro disse, ah, eu tenho um álbum completo, né? As figurinhas, porque o álbum já tinha todas as figurinhas da turma, né? Então, fiquei muito feliz com isso. E para os alunos foi uma grande surpresa e alegria poderem se ver como craques no álbum e completar ele com as fotos de toda a turminha. Muito legal. Foi tipo uma surpresa. E eu gostei da ideia que fizeram os jogadores. Eu acredito que ia ser um jogador de mimes. Só que daí a surpresa era a gente. A Pro abriu os pacotinhos e a gente aprendeu as figurinhas e a gente colou. Foi muito legal. E o que que tu achou desse processo aí de confeccionar o álbum? Como que foi? Legal. E tu já completou ele? Já. As crianças conseguiram feito o que nem todos alcançaram ainda, completar o álbum de figurinhas. E o processo de adquirir as fotinhos foi tão emocionante quanto a de tirar um atleta de seleção, ou talvez até mais. Até porque colar a própria foto em um álbum recheado de craques é para poucos. Nós combinamos que cada dia seria sorteado de 3 em 3 figurinhas. Então eles ficavam torcendo, porque cada aluno é um número do álbum, né? Então, ao longo do tempo, eles foram também se ligando que era por ordem da chamada, que o número 1 era a Lana, que o número 2 era o Caio. Então eles ficavam torcendo. E essa ideia motivou toda a turminha a juntar as figurinhas em que eles aparecem como craques. O álbum já virou até parte do material e eles trazem todo dia para a escola. Quem é que tá com o álbum aí, pessoal? A ideia, além de unir, motiva e incentiva os alunos. João Pedro tem 8 anos e quer ser jogador de futebol no futuro. Para ele, se ver como craque da turma é o início de um grande sonho. Futebol é, eu acho, muito legal, que, tipo, eu quero ser um jogador quando eu crescer. Qual é o jogador que tu mais gosta? Neymar. Se inspira no Neymar? Sim. O álbum da turma tem ajudado também no envolvimento dos alunos em sala de aula e no interesse pelo esporte. O que começou como uma surpresa para os pequenos teve um retorno especial. Nós achamos que eles iam gostar, mas superou as nossas expectativas, né? Porque eles amaram muito, sim. E aí o retorno das famílias depois, quando chegaram com o álbum, né? Os pais gostaram muito. Eles ficaram muito felizes, assim. Mexeu com a autoestima deles, né? De eles se verem ali como craques da turma. A gente sempre faz tudo pensando nos alunos, né? Pro bem deles e tenta sempre criar atividades que envolvam eles bastante, que chamem bastante atenção, né? Então, fazer o álbum foi muito legal. Ver a emoção deles em ganhar o álbum. E agora que essa seleção já completou o álbum, as crianças aguardam confiantes é pelo Hexa. Quem é que vai ser campeão? Brasil. Que bacana isso, né, gente? Eu percebi ali, não sei se vocês repararam também, a camiseta da professora, inspiração, alguma coisa assim. E realmente, né, através dessa atividade, com certeza, ela está inspirando várias vidas ali. Eu adorei esse álbum, eu também já fiquei com vontade de ter o meu próprio álbum, muito bom. E você sabia que um colecionador de Porto Alegre possui todas as camisas que o Brasil já usou em jogos mundiais? Pois é, ao todo são 22 peças diferentes. Vamos conferir. Já pensou em ter uma coleção com todas as camisas que o Brasil usou em Copas do Mundo? Essa situação não é fácil, mas em Porto Alegre um colecionador conseguiu chegar nessa conquista. Tudo começou há cerca de 5 anos e não são apenas itens da seleção brasileira que fazem parte do acervo pessoal do seu Larry Feula. Inicialmente eu comecei a colecionar camisas do Internacional, né? Colecionar a camisa de todas as equipes que foram campeãs europeias e também colecionar as coleções de camisas do Brasil, né? Eu vim iniciando isso e agora, em 2022, eu consegui completar essa coleção, que é muito grande. São 22 coleções, né? Do Internacional, do Brasil e também dos principais campeões de clubes e seleções pelo mundo. Essa que é o significado de toda essa minha coleção. A coleção conta com outros itens relacionados ao Brasil e às Copas do Mundo, como os símbolos de cada competição.
os mascotes de cada edição dos jogos e também os chamados mini craques, além de muito mais. É uma coisa que muitos gostam de futebol, né? E o meu nome também foi em homenagem a um centroavante do Internacional, né? Larry Pinto Farias. Então, desde então, eu comecei a colecionar camisas, né? E o significado o mais importante é poder mostrar, contar a história do futebol através das camisetas. Entre as camisas da seleção Canarinho, os destaques são a peça de 1930, a primeira usada em Copas, a de 2002, usada no Penta, e, por que não, a de 2022, que pode ser usada no Hexa. Com certeza. É Hexa esse ano, 22 participações do Brasil em Copa no ano de 2022. Que belo acervo, hein? E no próximo bloco nós vamos falar sobre uma verdadeira paixão dos gaúchos. Sabe qual é? Erva mate. Como é gostoso um chimarrãozinho, né? Daqui a pouco, aqui no Conexão RS. Não sai daí. Conexão RS está de volta, seguimos com mais informações. Por conta do aumento de casos de coronavírus, o gabinete de crise do governo do estado vai intensificar o monitoramento da doença. Vamos agora para a redação com a Carol Soares, que tem mais informações. Boa tarde, Carol. Boa tarde, Tati. Boa tarde a toda a audiência do Conexão RS. Tati, os números da Covid-19 praticamente quadruplicaram esse mês. No início de novembro, a média era de 1.000 casos e agora está em quase 5.000, está em torno de 4.600 essa média móvel. E o gabinete de crises do governo, que foi criado justamente para monitorar essa situação da pandemia, se preocupa porque essa alta começou assim que começaram a surgir as infecções pelas novas subvariantes da Ômicron, a BQ1 e a BE9. E também na última semana o número de internações em leitos clínicos praticamente duplicaram. O número de mortes segue estável, não há aumento. Então, por isso, o gabinete de crises ainda não vai emitir alerta ou aviso para as regiões Covid, mas informou que vai sim intensificar esse monitoramento desse aumento de infecções. E também a Secretaria de Saúde, as autoridades de saúde recomendam que a população utilize máscara. É uma recomendação, não é obrigatório, mas para essas pessoas que já estão mais suscetíveis ao vírus, que são as que têm comorbidades, os idosos, por exemplo, era bom que sim essas pessoas começassem a usar a máscara. E também continue com todos os cuidados, a utilização de álcool em gel, que lave as mãos e principalmente que faça a vacina.
porque há aproximadamente 3 milhões de pessoas que estão com as doses de reforço em atraso no Rio Grande do Sul. E a gente sabe que apenas a imunização, no momento, é capaz, sim, de frear esse avanço do aumento de casos. E a Anvisa, porque esse aumento é geral, é em todo o Brasil, e por isso a Anvisa já recomenda, já obriga, na verdade, que as pessoas utilizem a máscara nos aeroportos e também dentro de aviões, Tati. É impressionante esse aumento de casos, né, Carol, tão drástico assim, nessas últimas semanas, vem nesse crescente, a gente fica assustado, o que nos deixa um pouco mais tranquilos no momento é que não houve alteração no número de mortes, né? Mas esse aumento de casos, com certeza, deixa a gente em alerta. Como é que estão as UTIs? Tem alguma informação? Tati, nas UTIs não há um grande aumento de casos. É nos leitos clínicos Covid, sim, que passou de cerca de 70 para 180 internações. Então, os leitos clínicos, as pessoas que chegam ali com sintomas, estão preocupando mais. Mas essa nova variante, ela não, ainda não há indícios de que ela assim, seja mais perigosa, mas sim que ela é, sim, mais transmissível e, por isso, ela é apontada como, digamos, que a responsável pelas essas novas ondas de coronavírus que vêm ocorrendo em países asiáticos, em países europeus e da América do Norte. E aqui no Brasil, desde que ela surgiu, também está tendo um aumento de casos, mas ela ainda está em estudo, Tati. É, por isso que, como a Carol comentou, é importante, sim, todos completarem o ciclo vacinal, porque é a única forma que temos hoje de frear o avanço dessa subvariante de todas, né, até o momento. Muito obrigada, Carol, pelas informações. E ontem foi o Dia Nacional do Combate ao Câncer Infantil. E como forma de celebrar essa data, crianças do Instituto do Câncer Infantil de Porto Alegre estiveram na base de operações aéreas da Polícia Rodoviária Federal. Vamos assistir. Sair um pouco da rotina, conhecer um lugar novo e principalmente ver de perto as ferramentas usadas pela Polícia Rodoviária Federal no combate ao crime. Já pensou nisso? Pois então, crianças que passam por tratamento oncológico no Hospital de Clínicas de Porto Alegre tiveram a oportunidade de ver de perto os supercarros, as caminhonetes blindadas e o helicóptero da polícia. Para elas foi muito legal e esse era o nosso objetivo, né? Tanto é que a gente quer inspirar as crianças para elas terem coragem. E o fato de elas irem lá até o nosso ambiente lá de trabalho e conhecer as superviaturas, o helicóptero, interagir com os colegas, ver os cães, né? Ver os cães da polícia, os cães de faro da polícia, inspira elas. Muitas delas, ao final, falaram que querem ser policiais rodoviários federais, que vão ter coragem para conseguir vencer o câncer. E foi muito legal, muito legal. Muito legal a gente conseguir dar uma tarde diferente para elas, uma coisa que não é comum. 16 crianças e familiares foram buscados pelos agentes na casa de apoio da instituição hospitalar. Eles passaram a tarde no complexo operacional da PRF. Além dos veículos, os pequenos tiveram a oportunidade de ver de perto as habilidades dos cães de faro. E não só isso, teve também uma participação especial do mascote do Instituto Hospitalar e do mascote da polícia. Então nós colocamos o colega lá, ele tinha um recipiente com um cheiro de alguma droga e o cachorro vinha e as crianças tentavam esconder aquilo em malas. E o cachorro é muito bom, e o cachorro ia lá e encontrava. Então, assim, ó, várias perguntas sobre a profissão, sobre a carreira, sobre os veículos, sobre os cachorros. Criança adora cachorro, né? Nós estávamos todos com máscara para garantir a segurança delas, né? O instituto liberou, então teve todo um cuidado com a segurança delas também, a segurança, né, de saúde delas. E foi uma coisa muito legal. A gente foi muito um trabalho muito, muito bacana, muito gratificante para nós. As crianças passaram a tarde se divertindo, interagindo com os policiais e, claro, tirando muitas fotos. E não faltou orientações sobre o trânsito. E aí a gente fez uma palestra de educação para o trânsito, claro que adequado à realidade das crianças, né? Com informações do uso do cinto, de olhar para os dois lados antes de atravessar a rua, coisas que são fundamentais e são simples. Então, são coisas bem bacanas para elas, assim. Cara, elas adoraram.
Ah, eu só imagino como devem ter gostado, né? Como é legal essa interação, né? Levar para as crianças esse tipo de atividade, para elas terem conhecimento, contato com uma realidade que às vezes parece tão distante, esse trabalho tão bonito e tão importante. E as armadilhas contra o mosquito da dengue começaram já a ser instaladas em cidades da Serra Gaúcha. Elas vão auxiliar nas estratégias contra a doença. Vamos acompanhar na reportagem. Armadilhas para o reforço no combate ao mosquito da dengue começaram a ser instaladas na Serra Gaúcha. As chamadas ovitrampas visam avaliar a presença do inseto na região. A previsão é que 20 cidades do estado passem a contar com os novos equipamentos. Os municípios que vão receber as armadilhas foram avaliados pela condição epidemiológica. Mais de 450 cidades gaúchas estão com infestação neste ano. As armadilhas vão auxiliar no combate à dengue. Bom, a ovitrampa é uma armadilha relativamente simples, né? Ela é uma armadilha que simula um criadouro de mosquito. Ela funciona como um pote escuro, né? Um pote preto, onde a gente coloca uma paleta de Alcatex dentro dela. E essa paleta vai servir de local de oviposição dos mosquitos. A armadilha vai ser utilizada ao longo de um ano com instalação uma vez por mês em ciclos de 5 dias cada. Em Nova Petrópolis, Bento Gonçalves e Vacaria começaram a ser instalados 100 ovitrampas. Já em São Marcos e Farroupilha vão ser 50. Essa estratégia vai se somar às que já estão sendo adotadas no estado no combate à dengue. Então essa armadilha simula um criadouro de mosquito, onde a fêmea vem, faz a oviposição nessa paleta de Alcatex. A gente retira essa paleta, leva para o laboratório, faz a contagem dos ovos, para ver se existe Aedes aegypti na área, na região, e como e qual a quantidade de ovos que tem nessa armadilha. Que legal e que importante essa iniciativa. Nós tivemos aqui a presença do Dr. Elson essa semana e ele comentou com a gente que um ovinho do mosquito Aedes aegypti pode ficar mais de 2 anos, 2 anos e meio ali até eclodir. Então aquela aguinha parada ali, se está há mais tempo, pode conter sim focos da doença, por isso que é tão importante esse controle e nosso cuidado, né, gente? Todo mundo tem que pegar junto nessa luta contra a dengue. E agora eu faço um convite para você participar aqui com a gente na nossa programação. Você tem alguma dúvida, alguma sugestão, quer falar com os nossos convidados? Manda sua mensagem para o nosso WhatsApp. O número está aí na sua tela, 51995882374. A gente fica esperando a sua mensagem. E agora chegou a hora, então, da gente falar sobre essa delícia, a erva mate. A erva mate é muito conhecida por nós aqui do Sul. Além de deixar o dia a dia dos gaúchos mais gostoso, é responsável também por movimentar a nossa economia, muito importante. Vamos conhecer mais sobre essa folha? É, uma folha, erva mate, na reportagem especial da Bárbara Greime. Um símbolo tradicional de aroma e sabor inconfundível, a erva mate é usada no preparo do chimarrão e traz um sentimento único para o dia a dia dos gaúchos. Seja para compartilhar ou apreciar sozinho, o mate amargo já faz parte da rotina de quem vive aqui. No mínimo de 15 em 15 dias estou aqui comprando ervas. É acostumado a tomar qual tipo de erva? Bom, eu faço uma mistura, eu brinco, tem um coquetel molotov ali, né? Tem uma defumada. Depois, geralmente, eu escolho aquela que tem um aspecto mais verdinho, dá um aspecto mais, um gosto mais amargo do chimarrão. Então, gosta de tomar chimarrão? É diário, então? É diário. Depois da oração, é o chimarrão, as primeiras coisas do dia, da minha rotina, é isso. Os primeiros a fazerem o uso da erva mate foram os índios guaranis, que habitavam região definida pelas bacias dos rios Paraná, Paraguai e Uruguai, na época da chegada dos colonizadores espanhóis. Essa erva mate era consumida mais em sentido ritual pelas populações indígenas, próximos ao fogo, porque não havia garrafa térmica para levar em conta isso, se botava os grandes recipientes no fogo para aquecer e se sorvia então, essa erva com a água quente em pequenas calabaças, utilizando então não bombinhas, mas canudos de taquara. Da metade do século XVI até 1632, a extração da erva mate era a atividade econômica mais importante da província del Guairá,
território que fazia parte de quase todo o estado do Paraná. Com a descoberta da América e a chegada dos colonizadores ao Paraguai, a erva mate passa a ter outro significado. Ela passou a ser tratada como uma moeda de troca por outras mercadorias. Esta bebida teve uma grande difusão nesta região, chega também à área andina, de certa maneira, mas nunca conseguiu ter um mercado mais forte durante a época moderna, que é o período colonial para nós, na Europa, no Oriente, por conta da concorrência de chás do que vinho do próprio Oriente. A bebida está presente em quase todas as casas aqui do Sul, mas quem é de fora também vem de longe buscar o amargo do chimarrão. Mira é de Belo Horizonte e foi comprar erva, cuia e bomba para levar para casa e aproveitar a bebida. Vim comprar para poder experimentar, estamos levando uma cuia, estamos levando um pouco de erva mate também, para poder experimentar e ver como é que é. Nunca tinha tomado? Nunca tinha tomado, gostei muito. E a gente veio até o mercado público de Porto Alegre, que movimenta mais de 100 toneladas de erva mate por ano. O local vende diferentes tipos e variedades da erva. E nós estamos aqui na banca 2 do mercado público com o sócio proprietário, o senhor Lair, que vai explicar para nós os tipos de erva mate vendida aqui na banca dele. Bom, a gente vai começar pela nossa erva mate canchada, né? A canchada é uma erva mate que ela está pronta para ser triturada, né? Ela é levada ao soque, né? Sendo batida, aí ela é transformada na primeira erva, que é a erva tradicional, que é a erva mais fina. Tende a ser mais suave, entendeu? Tende, não quer dizer que seja, mas normalmente a fina é mais suave por ter 30% de... outras partes do ramo, seja talos, né, madeirinhas e as folhas da erva mate. Depois da fina, a gente tem as moídas grossas. A moída grossa tem também uma porcentagemzinha de pura folha, né, para ficar um pouquinho menos suave do que a tradicional. A gente tem também daí o terceiro tipo, que são as pura folhas. Essa sim, é só folha. Não tem madeira moída, então ela tende a ser mais forte também, entendeu? E depois, hoje em dia, temos as ervas que a gente faz aqui, que é uma erva também a gente chama de erva, a gente mistura, é um blend, né? Que a gente mistura aquela cancheada com ervas mates tradicionais. Nós temos aí um quarto tipo. Nós temos aqui a erva mate que é feita no carijo, né? O carijo, o barbacoá, que tem por característica uma coloração mais escura, né? É um verde mais escuro. O cheiro dela é bem acentuado por defumado, porque ela é sapecada e secada ao calor e à fumaça, né? Então é uma erva super forte, mais do que todas as outras. Mas não para por aí. O seu Lair comercializa mais de 25 tipos de erva mate a granel na banca. E a gente conferiu todas elas. Compostas, ervas com chazinho, entendeu? Temos a erva de menta, a erva de laranja com gengibre e depois, para finalizar, nós temos as ervas tipo castelhana, né? Que são as ervas que os uruguaios tomam, né? Uma erva que já é guarnecida, ela é envelhecida por um tempo, então ficando um sabor também bem, bem amargo, entendeu? E o senhor vende também erva de tererê aqui, então? Vende a erva do tererê, né? Lógico. Porque no verão, né? No verão, a gente aqui no sul não toma tanto, né? Mas o pessoal de fora consome muito tererê, né? Então a gente tem o nosso tererê. Nosso tererê que a gente vende a granel daí também, né? Sem sabor, né? Só natural. Também no mercado público, a Banca 33 vende erva mate e artigos gaúchos há 60 anos. Seu Gilmar Giovanaz é sócio proprietário da banca e contou pra gente os tipos de erva granel que comercializa no espaço. Assim, ó, existe uma mistura que a gente faz, que é uma erva pura folha com a tradicional. E, então, inclusive, tem denominações, tem a mistura do prefeito, tem a mistura do Tiago Lacerda, tem a mistura do Clóvis Asman, a do Eninho. Então, são várias denominações que a gente vende, é uma mistura, ele bota uma pura folha com uma tradicional. Perfeito. O senhor pode me mostrar um pouquinho sobre as ervas que o senhor vende aqui? Sim. Bom, as tradicionais seriam mais ou menos assim, ó. Essa é a tradicional e mistura com a pura folha. Que essa aqui ela é mais grossa e deixa a erva mais amarga. E ela não lava tão rápido, ela se mantém mais tempo o chimarrão. Por isso que essa mistura vende bastante, é o carro-chefe.
Erva mate ou Ilex paraguaiensis, nome científico, a planta recebeu essa denominação, pois foi descrita pela primeira vez no Paraguai. Mas é aqui no sul do Brasil onde ela é mais consumida. O Rio Grande do Sul já foi o maior produtor, perdeu seu posto para o Paraná, mas ainda é uma importante fonte da economia. Nessas três últimas safras, a exportação da erva mate do Brasil para vários países teve um crescimento significativo. Muito em função da grande compra da Argentina. O Brasil exportou ao redor de 141 mil toneladas de 2019 até 2021, sendo que 104 mil toneladas foram do estado do Rio Grande do Sul. Isso significa dizer que o Rio Grande do Sul participa nas exportações de mate com 74% do mercado exportador brasileiro. Para seu Gilmar, as vendas acabaram sendo afetadas pela economia. Realmente, depois da pandemia, caiu bastante as vendas. O que acontece é que aqui a gente tinha muito cliente que trabalhava nos bancos, em repartição pública, que costumavam comprar a erva mate da gente aqui. Mas com a pandemia, começaram a trabalhar em casa, né? Então, perdemos um pouco do cliente. E tem muito cliente também que começou a comprar no bairro e continua lá. Mas, graças a Deus, está melhorando, está voltando. Quantos quilos de erva o senhor movimenta por mês aqui? Em torno de uma tonelada e meia, mais ou menos, entre a solta e a pacote, né? Que a solta vende bem mais, né? Mas em relação ao faturamento brasileiro, as últimas três safras movimentaram 265 milhões de dólares da erva mate, sendo cerca de 201 milhões apenas do Rio Grande do Sul, o que representa 76% das exportações. E um outro detalhe que chama a atenção também é o preço do valor do quilo da erva mate. Dos outros estados brasileiros, basicamente Paraná, Santa Catarina e Mato Grosso do Sul, a média desse preço ficou ao redor de 1,6 dólares. Enquanto que a erva mate gaúcha, ela foi comercializada a 1,9 dólares. Então teve também uma diferença positiva para a erva mate gaúcha em termos também de precificação. Mesmo com os valores mais altos que nos últimos anos, os fãs da bebida não deixam se abater pelo preço. Tomar um bom chimarrão já é tradição dos gaúchos. Duas vezes por semana eu venho pegar a erva aqui, a melhor erva de Porto Alegre. O senhor gosta então de tomar aquele chimarrão no fim de tarde? Todos os fins de tarde, principalmente de manhã, né? E à tardinha. Usada principalmente no chimarrão e com seu sabor amargo, a erva também se destaca em receitas doces. Tu aí de casa já imaginou comer um bolo ou até mesmo um pudim feito com a erva do chimarrão? 2 xícaras de farinha de trigo, 1 xícara de erva mate. Aqui nessa panelinha eu esquentei 1/2 xícara de leite e agora eu vou colocar 2 colheres de sobremesa de erva mate peneirada. O resultado final é esse. E olha só como é que ficou. Tu gostaria de provar essa receita? Seja no chimarrão ou no doce, a tradicional folha moída preserva no amargo a identidade de ser gaúcho. Olha só, receitas com erva mate. Isso aí eu não provei e confesso que fiquei com vontade de experimentar, hein? Já pensou um bolinho com erva mate? Deve ficar bom, né? Seguimos aqui com mais informações. O aeromóvel do Trensurb voltou para a linha do aeroporto Salgado Filho há cerca de 1 mês e meio, depois de passar por um grande processo de restauração. Porém, o veículo segue sem funcionar. Mas essa situação deve mudar nos próximos dias. A estimativa é que o transporte volte a operar normalmente já em dezembro. O aeromóvel é responsável pelo trajeto de 814 metros da estação aeroporto do trem até o terminal 1 do Salgado Filho. Lembrando que o veículo estava estragado desde julho de 2017 e foi totalmente reformado neste ano. É bonito, né, o aeromóvel? E a próxima edição da Salt Summit já está confirmada para o próximo ano em Porto Alegre, aqui na nossa capital. O evento é o maior de inovação do mundo e vai acontecer no Cais Embarcadeiro. Vamos conferir. O maior evento de inovação do mundo, o South Summit Brasil, foi oficialmente confirmado em Porto Alegre. A feira vai acontecer de 29 a 31 de março do próximo ano no espaço multiverso do Cais Embarcadeiro.
A capital já sediou a Feira de Tecnologia em maio deste ano e foi a primeira edição fora da Europa. Entre as novidades, vão ter 8 palcos, 2 a mais que na edição passada, que vão contar com 500 palestrantes. No South Summit deste ano, em 3 dias, cerca de 20 mil pessoas passaram pelo CAIS, além de 8.500 empresas e mais de 3 mil startups. A expectativa é que a próxima edição seja ainda maior. Que o Rio Grande do Sul, em termos de inovação, vai ser um antes da primeira edição do South Summit, e uma outra realidade a partir do South Summit. Para quem queira participar, as inscrições já estão abertas. Os interessados podem se cadastrar no site oficial do evento. O prazo para inscrição se encerra em dezembro. São aceitos projetos de todo mundo. Coisa boa ver o Rio Grande do Sul na rota desses grandes eventos. E começa nesta sexta-feira a terceira Aldeia Sesc Novo Hamburgo. O evento é gratuito e será realizado durante todo o próximo final de semana na Praça do Imigrante, na Casa das Artes, no centro do município. Os destaques das atrações musicais são o cantor Ney Lisboa, a banda Nenhum de Nós e ainda a Orquestra de Sopros de Novo Hamburgo. Além das apresentações, a programação vai contar também com exposição de arte, circo, mostra de cinema, teatro, oficinas de música, espetáculos de dança e concurso de cosplay. Para participar das oficinas, é preciso entrar em contato pelo WhatsApp 519-8608-5560. Aí, terceira Aldeia Sesc Novo Hamburgo. Vamos com mais programação para sábado agora, arte como respiro. Vai ser o tema do Nono Gera Encontro, que acontece no próximo sábado, na Travessa dos Cataventos da Casa de Cultura Mário Quintana, no Centro Histórico da capital. A programação é organizada pela Geração POA e o evento, voltado para pessoas com sofrimento psíquico, acontece das 14h às 18h. Essa edição marca o retorno do evento após a pandemia da Covid-19. Realizado desde 2014 em diferentes espaços culturais, a ideia é promover um momento de troca de experiências com a cidade. O evento vai ter apresentações musicais, reflexões entre os participantes e feira de produtos artesanais feitos nas oficinas especialmente para o encontro. Que legal! E temos mais uma informação! O gabarito oficial do Enem foi divulgado. E teve uma novidade, uma das questões foi cancelada. Quem vai contar mais sobre isso para a gente é a Carol Soares, que está ao vivo aqui, direto da redação. Fala, Carolzinha, como é que foi isso? Então, Tati, para aquelas pessoas que não são ali ansiosas e ficaram até os minutinhos finais na prova do Enem e conseguiram sair com o caderno de respostas, já podem conferir quantas questões acertaram, porque o gabarito já saiu ontem à noite e está disponível dentro do site do INEP. Mas teve uma novidade, teve uma questão de matemática que não teve uma alternativa correta e por isso ela foi cancelada. Mas essa questão, ela muda dependendo do caderno de respostas, muda o número, dependendo da cor. Então, o pessoal tem que conferir diretamente dentro do gabarito com a cor para saber qual é a questão que foi anulada. E nessa prova do Enem, ela aconteceu nos dois últimos domingos e contou com a participação de cerca de 2 milhões e 500 mil pessoas. Mas olha, tem um detalhe aí, o pessoal que já conferiu quantas questões acertou não tem ainda como saber a nota, porque o INEP ele utiliza uma metodologia um pouquinho diferente. É calculada a nota a partir da dificuldade das questões. Então, aquelas questões mais fáceis, elas valem menos e as mais difíceis acabam valendo um pouquinho mais, tendo um peso maior na nota. Então, para o pessoal saber qual a nota, só a partir do dia 13 de fevereiro mesmo. Por enquanto, só tem como saber quantas questões acertaram e quantos que foram os erros. E também, olha só, para o pessoal que teve algum problema de logística ou de doença no dia da prova e precisa fazer a reaplicação, é preciso pedir até sexta-feira diretamente dentro do site do INEP. A prova para essas
para as pessoas que tiveram essa dificuldade, vai ser reaplicada nos dias 10 e 11 de janeiro, Tati. Caramba, 13 de fevereiro, hein? Para saber a nota final, tem que segurar a ansiedade, hein? E, Carolzinha, me diz uma coisa, já pensou o desespero desse pessoal que estava fazendo a prova ali de matemática? Fazer e não achar nenhum dos resultados ali? Já aconteceu isso com você? Imagina, Tati, porque devem ter perdido um tempo, né, ali tentando achar o resultado e não conseguir um tempo ali desperdiçado, porque a questão iria ser anulada. Isso dificilmente acontece. Eu nunca tinha visto acontecer no Enem, outras provas assim de concurso já, mas no Enem é a primeira vez. Mas ainda bem, né, que foi cancelada essa questão. Sim, com certeza, ainda bem. Então agora é só segurar o coraçãozinho até dia 13 de fevereiro para saber a nota final. Obrigada, Carol. Beijo, até amanhã. Até. E relacionamentos duradouros? Quais os desafios que os casais enfrentam numa relação longa? Logo, logo, depois do intervalo, a gente vai falar mais sobre esse assunto. Fica com a gente. De volta com o Conexão RS e eu te convido para participar aqui do nosso programa, da nossa programação. Você tem alguma dúvida, sugestão, quer falar com os nossos convidados? Manda sua mensagem para o nosso WhatsApp. O número está aí na sua tela, 51995882374. Participe com a gente. E o tempo médio de duração de um casamento no Brasil, gente, presta atenção, hein? Nesse número, diminuiu 18,7% em uma década. Sabia disso? Enquanto em 2010 as relações conjugais costumavam durar 16 anos, em 2020 a média caiu para 13 anos. Os dados são do IBGE. Mas, porém, todavia, contrariando as estatísticas, nós vamos conhecer agora a história inspiradora de um casal que está prestes a completar 30 anos de relacionamento. Sou a Ana Carolina Stein, sou advogada, criminalista, professora universitária. Eu sou Humberto, eu sou arquiteto e não sou professor. Ah, desculpa. A entrevista foi toda assim. Entre risadas. Carol e Humberto estão juntos há 29 anos. Os dois são ex-atletas da natação e se conheceram nas piscinas. Isso não foi tão fácil assim, até porque ela teve que merecer, né? Ela teve que se esforçar para conseguir, né? Então, assim, não foi só assim na piscina. Ela teve que realmente se esforçar um pouquinho. Eu vou contar. Para conseguir, mas deu tudo certo. E como deu? Qual será o segredo? Segundo eles, não tem fórmula certa, mas alguns elementos são fundamentais. Conversa. A gente sempre conversou
sempre conversamos. Então, nunca chegou ao ponto, né, de ter uma coisa assim, que incomodasse muito, que a gente não resolvesse assim, entre nós. Então, né, é, não... Eu acho que a questão da conversa, do diálogo, sempre foi bem presente, né? E do jogar aberto mesmo, né? Falar as coisas, não deixar subentendido nada. A gente sempre falou muito claramente sobre tudo. Então, isso acho que facilita a nossa relação, porque não tem interpretei errado o que tu estava falando, né? Acho que isso é bem presente no, na nossa vida e no nosso relacionamento. Adaptação. Primeira coisa numa relação, tu não tem que entrar numa relação pensando que tu vai mudar a outra pessoa. Ah, quando a gente estiver junto, quando a gente casar, eu vou fazer ele, eu vou fazer ela mudar, porque eu não gosto disso, não gosto daquilo. Isso não acontece. As pessoas são individuais, cada um tem a sua forma, não adianta. Então, o que mais me parece correto, assim, é primeiro conversar bastante e não desistir dessa relação, né? Hoje as pessoas são muito imediatistas, elas na primeira briga, na primeira discussão, elas batem a porta, viram as costas e acabou. Se tu realmente acredita na relação que tu tá iniciando ou que tu tá compartilhando com outra pessoa, não desistir é o primeiro mandamento, assim. Respeitar as individualidades. Só finalizando, acho que o Humberto falou uma coisa super importante, assim, a individualidade. Isso foi uma coisa que a gente sempre preservou muito. A gente tem personalidades diferentes e a gente preserva muito a nossa individualidade, né? Tem momentos assim, ó, tem momentos que a gente está mais estressado, que a gente quer ficar sozinho, que a gente quer ficar quieto no nosso canto. Isso a gente preserva as nossas amizades, a gente preserva momentos sem a gente estar junto. Né? Isso não é um problema. Então, eu acho que preservar as individualidades de cada um e, principalmente, estabelecer essa parceria é o mais difícil. É o mais difícil porque a gente muda como ser humano, o tempo vai passando, a gente vai envelhecendo, as nossas prioridades vão sendo outras e a gente vai mudando. E a gente tem que fazer sempre essa alteração de parceria, de preservação, das individualidades conforme o tempo vai passando. E tudo isso é uma construção, né? A gente vai devagarinho, vai construindo e assim se forma, acho, a relação. Gente, eu virei fã desse casal. E agora nós vamos receber aqui no estúdio, de forma virtual aqui na nossa tela, a psicóloga e professora da UBRA, Aline Groff, que vai falar com a gente, né, sobre os desafios de um relacionamento longo, duradouro, o que fazer para chegar lá, né, nessa meta de relacionamento que a gente pensa muitas vezes, estipula. Boa tarde, professora, seja muito bem-vinda aqui boa no tarde. Nosso programa. Nós vimos ali... Olá, obrigada, boa tarde. Nós vimos ali o casal, a Carol e o Humberto, falando de algumas questões, né? Adaptação, respeitar as individualidades, conversa. Realmente esses pontos fazem a diferença no relacionamento? Teriam alguns outros a serem acrescentados? Eles foram nos pontos-chave, né? Nos principais pontos, que é realmente o diálogo, a comunicação, não esperar que o outro adivinhe o que a gente está pensando ou o que a gente deseja, né? Essa maturidade é o que torna uma relação longeva, digamos, conseguir também tolerar as diferenças. Eles trouxeram um ponto bem importante, que é respeitar a individualidade. Alguns casais perdem um pouquinho da sua própria característica enquanto ser individual para tentar, muitas vezes, se moldar ou se adaptar ao outro, e isso pode ser muito prejudicial, tanto para o casal quanto para a individualidade. Então, são pontos bem importantes. E também uma coisa que falaram, que eu acho que é importante a gente pensar, é que vão surgir crises em relacionamentos longos, né? Então, a partir das crises pode haver mudanças, pode haver também melhorias ou, inclusive, né, tomadas de novas decisões, né? As pessoas têm que verificar se o casamento longo também é algo que está trazendo bem-estar e satisfação para o casal. E, professora,
Agora, falando em crises, justamente, falam muito, né, da crise dos sete anos, tem uns períodos, né, depois de, não, de X tempo, tem a crise dos sete anos, depois eu não lembro mais, mas a dos sete anos eu sei que volta e meia o pessoal fala. Por que que acontece isso a cada é um ciclo que se fecha depois daquele período, que daí é um momento de reavaliação, como é que é isso? Essa ideia da crise dos sete anos surgiu mais ou menos porque, pensando em casais tradicionais, digamos assim, os dois primeiros anos seria o momento de se conhecer, do apaixonamento, daí de firmar a relação. Em geral, em torno ali dos sete anos, surgem os filhos na relação, né? Muitas vezes, se o casal se constitui e opta por ter filhos, surgem outros conflitos decorrentes da parentalidade, digamos, não é mais só a conjugalidade. E também a rotina, a monotonia, muitas vezes o passar do tempo, assim, né? Não são períodos fixos, mas a gente pode pensar que algumas coisas vão virando habituais e até há uma falta de investimento um no outro enquanto casal, porque surgem novas demandas para essa conjugalidade, digamos. Essa questão é associada aos períodos, depois a adolescência dos filhos ou a saída destes de casa, que é chamada do ninho vazio. Muitas vezes o casal perde a identidade enquanto casal, como eu disse, a identidade conjugal, porque se passa a cuidar muito dos filhos. Então, muitas vezes também isso gera outra crise quando esses filhos saem de casa ou não é mais necessário estar tão envolvido com esses cuidados. Então, preservar o espaço do casal, o investimento um no outro, reconhecer as diferenças como importantes, como o casal da reportagem falou também, é um ponto para que as crises sejam ultrapassadas de maneira a evoluir, a trazer maturidade para a relação. E nós vimos aí os dados do IBGE que estão mostrando que a média do tempo, a duração dos casamentos está diminuindo. Tem algum motivo a mais que está acontecendo? Pois é, a pandemia trouxe isso também, né? Um acréscimo de divórcios, um incremento no número de divórcios durante esse período de pandemia, que foi justamente quando as pessoas tiveram que conviver mais. Então, intimidade, né? Poder respeitar a individualidade, muitas vezes isso está diluído no dia a dia, no trabalho, ou nisso que eu falei da ocupação com os filhos, na correria do dia a dia. Então, muitas vezes as pessoas também não estão mais conseguindo conviver tanto por tanto tempo juntas, por uma baixa tolerância à frustração. Até o casal comentou, né? Também pequenas adversidades podem surgir, mas não quer dizer que tenha que haver uma separação, a não ser que realmente o casal não tenha mais condições amorosas, né? E o conflito seja maior. Mas realmente o aumento no divórcio vem, ao longo dos anos, se tornando algo mais comum, até porque a ideia das pessoas poderem também escolher e não permanecerem em relações que não lhes traz satisfação, felicidade. Muitos casamentos de longa data, às vezes, se sustentam por convenções socioeconômicas ou até por acostumar-se, né? Por medo de perder aquela companhia, que nem sempre é a mais saudável. É importante sempre fazer essa avaliação. Professora, eu gostaria de agradecer a sua presença aqui no nosso programa nesta quinta-feira para falar desse assunto que com certeza interessa a todos, né? Muito bom ouvir essas dicas e orientações. Muito obrigada. Obrigada, eu que agradeço. Boa tarde. E na tarde desta quarta-feira foi realizada a formatura da turma de quilombolas e de imigrantes no curso de panificação e confeitaria. Dois apenados, que já são formados pelo curso, foram os instrutores do grupo. E a nossa equipe foi lá acompanhar como é que foi essa cerimônia de formação. Vamos conferir. Já ouviu falar na terra quilombola Chácara das Rosas? Não? Pois então, esse lugar fica localizado no bairro Marechal Rondon, aqui em Canoas. Atualmente, cerca de 20 famílias moram no local. Só que nesse lugar existe, há mais ou menos um ano, uma padaria totalmente equipada. O espaço foi doado, mas não funcionava por falta de capacitação profissional. E com o objetivo de mudar esse cenário, um curso de panificação e confeitaria foi criado para que assim essas famílias possam ter uma nova fonte de renda. Além disso, imigrantes ajudados pela Prefeitura de Canoas
participaram da atividade. Esse curso foi instruído por dois detentos que já são formados pelo SENAC e cumprem pena no regime fechado. As aulas aconteceram na padaria do Complexo Penitenciário de Canoas. E nesse momento, está acontecendo a formatura do pessoal. Todo esse curso tem como objetivo, então, uma nova renda para o pessoal do Quilombola e também para os imigrantes. O delegado Benhur Calderon salientou a importância do trabalho prisional ser realizado nas penitenciárias e o quanto isso contribui para a sociedade. A gente fica extremamente feliz, né, em poder contribuir de alguma forma aí para essas pessoas um pouco mais de vulneráveis e acredito que vamos conseguir outras coisas, outras novidades aí, ampliando esse trabalho prisional. Essa contribuição social é extremamente importante e saber que a gente vai poder ajudar através da capacitação interna que os presos tiveram. Esse pessoal da quilombolas e imigrantes, saber que a gente vai poder oportunizar, dar uma oportunidade para eles de poder fazer panificação, poder trabalhar com esse ramo, né, de panificação, aí seria extremamente importante para dar uma fonte de renda extra para eles, né? É bem importante, fico muito feliz. Edneia Paim, secretária adjunta de Igualdade Racial e Imigrantes, comentou sobre a surpresa com as aulas. As aulas foram muito mais do que a gente podia imaginar, que nem eu citei ali no, quando eu falei, porque foi muito assim, ó, impactante para nós esse carinho ao qual recebemos lá na PECAM, porque os professores, olha, foi assim um aprendizado tanto deles conosco, né? Isso já junta a Semana da Consciência Negra, que aqui em Canoas, né, não é semana, aqui em Canoas é mês da Consciência Negra. Então... 10 pessoas se formaram no curso. As aulas começaram no início de outubro, com 2 encontros por semana. Nesse período, os estudantes aprenderam a fazer bolos, pães, salgados e tortas. Fabiola Letícia Bento de Lima, moradora do Quilombo e formanda, comentou sobre a importância do curso para a comunidade. Com esse curso que a gente fez, a gente acabou tendo algo a mais, um complemento a mais, para poder seguir em frente, que nem eu, no caso, tenho filho pequeno, seria uma boa para poder trabalhar em casa, vou estar perto, poder dar mais atenção, né? E é uma renda extra para nós, né? Além dessas atividades, os estudantes também tiveram aulas de português com uma professora voluntária. A capacitação de apenados dentro das prisões brasileiras são cada vez mais importantes. Mas também temos o outro viés, que é o viés dos presos, que passam efetivamente a poder ter treinamento, capacitação, até para que, quando progridam de regime, não sofram nenhuma discriminação e saiam com uma profissão. Um dos maiores problemas hoje do sistema carcerário é dar profissão para aqueles que estão restritos de liberdade. Que bacana, hein, gente? Essa ressocialização dos apenados é um problema social. É muito importante esse tipo de iniciativa. E assim nós ficamos com o Conexão RS nesta quinta-feira. Eu te espero amanhã às 4 da tarde. Beijo grande. Tchau, tchau.